Silêncio. Calem-se todos os sentimentos nesta hora angustiosíssima de luto nacional. O momento não comporta senão a legítima explosão da dor e a convulsão comovedora do soluço. Minas Gerais, aqui veio meu bravo presidente para mostrar-te a extensão imensa do seu pesar e para dizer-te que a bala assassina que te prostrou assinalou também o teu lugar definitivo nas páginas da nossa história e abriu-te para o culto do teu exemplo os portais da glória. Nessa campanha ingente em que combatemos juntos pela conquista do mesmo ideal, foste tu a maior revelação e surgiste diante do teu povo como o melhor e como o maior de nós. Ao arrancar-te do nosso convívio, o braço criminoso que te abateu feriu também o coração da pátria que tanto estremeceste e que agora, junta ao gemido da dor de perder-te, o seu brado de maldição sobre aqueles que deram ao país essa desgraçada demonstração de barbaria social e de abastardamento político. O culto da tua memória há de, porém, ajudar-nos na defesa das nossas tradições e da nossa cultura, para impedir que esse crime se transforme num exemplo tão perigoso para a civilização do teu povo e para a existência política do nosso Brasil. Os homens de bem, que se batem por um ideal, pela manutenção de princípios básicos de liberdade e de alforria política, que afrontam a tirania de um déspota e se insurgem contra os desmandos de um ditador, fazem o que fizeste, levantam-se e combatem corajosamente, lealmente, virilmente, fisicamente, patrioticamente. Se te houvessem compreendido, se houveras tido adversários dignos de ti, dignos do teu valor e do valor da tua gente, dignos da tua coragem e da tua bravura, terias sido prostrado como um general em campo raso de batalha. Mas não, nem foste compreendido, nem te deram adversários à altura do teu merecimento. Ao criminoso irá pedir contas da justiça dos homens, mas aos responsáveis morais pela criação do ambiente de ódios e de falsidades que te cercou, pedirá contas da justiça divina se a pátria o não fizer pela vontade dos seus filhos ou pelo destemor dos seus barões. Descansa, meu intrépido presidente. Agora estamos mais contigo e mais ligados a ti, a fim de continuarmos com a lembrança dos teus feitos essa luta cívica para a reconquista das garantias constitucionais que nos legaram. Minas Gerais estará eternamente contigo, indissoluvelmente ligada a ti e ao teu Estado, na admiração reverente da tua intrepidez, do teu desassombro e da tua nunca desmentida lealdade, como vive presa a veneração dos teus heróis e a devoção dos teus mártires. Deus do céu, tu que existes nas irradiações da luz e nas vibrações do som, tu que estás nos matizes da cor e na fragrância do perfume, tu que és tão grande que só o infinito te pode conter, tu que vives em cada molécula da constituição do universo e em cada átomo de constituição molecular, que estás em tudo e em toda parte, ajuda-nos, Senhor, na tua onipotência a exaltar na tua glória a memória de quem para nós é um herói e é um justo para ti.
recebe o seu espírito e o transforma em nume tutelar da nossa pátria, para que ele, que viu a perfídia humana desencadeada na inconsciência do despotismo, saiba livrar-nos do aniquilamento a que nos condenarão a teimosa persistência no erro e o embotamento de sensibilidade com que estamos aturando os reincidentes do erro. Agora, senhores, podereis levar o seu corpo para a morada derradeira, mas atendei, um homem como ele deveria ser enterrado de pé como sempre viveu, de pé como não vivem muitos dos seus algozes, de pé como quis ser enterrado Clemenceau, com o coração acima do estômago,